Galera, bom dia, beleza? Tô aqui no Instituto Padre Cunha de novo. Hoje vou filmar mais um pedaço do all-ride aí, né, que foi terminado de construir. No último vídeo ele ficou incompleto. Vou mostrar um pouco da chicken line, né, da linha da galinha, da parte das rampas lá que começou a ser desenhada. O solo ainda não tá preparado, não tá liso, né, tá bem ondulado, tem que consertar bastante coisa lá. E a construção do novo all-ride, são dois all-ride nessa pista aqui, né? E eu vou mostrar para vocês a construção do novo, que vai ser um pouco menor e mais fechada a curva. Vai ser bem bacana também. Beleza, pessoal? Então acompanha o vídeo aí, não pula nada não. Se gostar, já sabe, no final deixa aquele like pra gente. Se quiser deixar o like de uma vez para garantir, te agradeço muito. Compartilha o vídeo com a turma aí, se inscreve no canal. Dá uma passada no Instagram lá para vocês verem a questão do inscrição, vai ser no site Corridão, outros detalhes eu vou estar postando também no Instagram. Show de bola? Valeu, vamos pro vídeo. Então é isso aí. O all-ride está pronto aí. Ficou um all-ride bem longo, ficou bacana. Mas tem uns detalhezinhos depois pra gente consertar aqui embaixo. No pé dele da terra, mas isso aí é detalhe. Depois a gente arruma. A pista vai vir de lá, né? Nesse sentido aqui. Aí a gente fez o iniciozinho dele aqui de terra para ficar suave. Mas aí a galera pode vir, pode pegar ele aqui do início e sair mais fechado aqui. Ou pode pegar ele mais aqui do meio e sair mais aberto na curva ali também. Isso aí vai dar pilotagem de cada um. Eu vou pegar a bike aqui agora. Vou vindo ali assim, fazer um teste aqui nele, passar. Aproveitar e mostrar para vocês, beleza? Ali, né? Passando aquele all-ride, fazer o teste. No dia da maratona a gente vai estar vindo aqui, ó. Eu peguei um pouquinho mais para cima, para vocês terem ideia mais ou menos de como vai ser a visão de vocês no dia antes do all-ride. Tranquilo? Acredito que o pessoal vai descer em velocidade boa aqui, porque vai ser competição, né? O all-ride está ali. Aí depois vai subir aqui. Aqui eu não vou subir sprintando, né? Porque eu vou ajudar a turma. Vocês vão usar o all-ride para quê? Para entrar nesse trecho aqui de subida, uma subida com pouca aclividade, né? Como não é tão inclinada, e aproveitar o máximo de velocidade. Beleza, turma? Segundo ao rádio, tá na linha aí? É esse mesmo, né? Esse aqui é o final, né? É. Porque aí o pessoal não vai usar o final dele, não. Já vai ter saído dele antes. Vai escorar mais no meio aqui mesmo. Então é esse aqui mesmo. Aí, turma, segundo ao rádio nascendo aí, ó. Fazendo os primeiros furos. Esse aqui vai ser mais curtinho. A curva aqui é um cotovelo mais fechado. Então vai ajudar bem a turma aí a fazer a curva. Vai vir de cá. Aí o all-ride tomando forma. Galera firmando aí, ó. Esse aqui, como eu disse anteriormente aí, vai ser uma curva mais em cotovelo. Então esse aqui o pessoal vai ter mais facilidade de usar que o de lá.
Já vai pegar a vinda ali, né? Vai fazer essa curva aqui e já vai descer. Aqui vai dar uma, ao contrário do de lá, né? Vai dar uma, um impulso na descida aqui. Então quem gosta de abusar da velocidade aí vai se dar bem. Beleza? Aí, tá tomando forma o all ride. Tá doido, eu não não? Esse ficou bom, hein? Tá ficando bonita a pista, hein? Ele vai ficar doido. Daqui a pouco, nós que tiver no jeito, se não der hoje, outro dia, a gente vai fazer um rolê completo na pista aí. Mostrar a pista e postar no Strava aí a pista separada do resto do percurso. E depois a gente pode postar um também, um link do Strava aí com o percurso completo junto com a pista. Pessoal, um detalhe no dia da competição aí, ó. O pessoal vai estar vindo aqui, né? E descer aqui. Porém, essa via aqui vai ser dividida em duas. O lado de cá a galera vai descer. E do lado aqui o pessoal vai subir, vai passar aqui por trás do all-ride. Vai lá pro final pra passar no outro all-ride. Aí um detalhe da, da competição no dia é isso aí. Tranquilo? Aqui que o pessoal vai ter que fazer a escolha disso. Se vai pra linha da galinha. Você vai descer o percurso aqui com os saltos. Mas já falo pra todo mundo aí que o salto tá bem, bem sossegado. Se tiver vindo no dia aqui, aí vai ter que ir o lado das rampas pra direita. Deixa eu ir devagarzinho aqui pra vocês verem. Vai ter as plaquinhas aqui, ó. Trilha da galinha. Trilha mais fácil. Aí a pessoa vai escolher pra esquerda aqui, ó. Nesse primeiro passo aqui, a pessoa vai passar um pouquinho mais lento. Tem essa descida inclinada aqui. Aí depois aqui, ó, é mais tranquilo. Aí tem alguns detalhes aqui que vocês vão ver no vídeo, que a gente vai arrumar ainda até o dia da competição. Tem bastante coisa pra fazer ainda. Mas vai ser opção para quem não quiser saltar. Ficou bem divertida. É trilha, né? Trilha é sempre bem divertido. No vídeo aí vocês vão reparar que tá meio sujo, mas a gente ainda tá construindo ainda, beleza? Não vai ficar muito bom. Então, o vídeo de hoje foi isso aí, pessoal. É, terminando os trabalhos aqui no Instituto Padre Cunha agora. Indo pra casa, pela boia. Se gostou, já sabe, um likezinho pra nós aí, ajuda a compartilhar. E não se esquece de se inscrever no canal não, pessoal. Mais de 80% dos meus vídeos aí são vistos por pessoas que não são inscritas no canal. Então dá essa moral pra gente aí, se inscreve, não custa nada. Então valeu e até o próximo.